Oi, gente! Vamos lá então iniciar nossa outra aula do dia 24 de setembro, a aula de Ciências da Natureza. E vamos fazer a correção, da aula passada, que nós falamos sobre vida e saúde e depois saúde e lazer, Nós trabalhamos dois assuntos na aula passada. Então, vamos iniciar a correção aqui na página 117 até a página 119 e depois fazer a correção do outro assunto. Diz assim: converse com os colegas sobre as práticas saudáveis e práticas não saudáveis que você realiza diariamente e anote no quadro a seguir. Então, na aula passada, nós falamos sobre a saúde física, que é a saúde do nosso corpo. Então, para manter uma boa saúde física, nós precisamos, dormir bem, precisamos nos alimentar bem, precisamos fazer atividades físicas e precisamos ter uma boa higiene. Mas além da saúde física, nós temos também a saúde mental, Temos que manter uma boa saúde mental. E para manter uma boa saúde mental, de que nós precisamos? Como a gente viu aqui na nossa atividade, ler livros, jornais, para exercitar a nossa mente, fazer atividades culturais, como ir ao cinema, ao teatro, ao museu. Estudar, Estudar também faz parte de ter uma boa saúde mental, porque nós estamos, sempre colocando a nossa mente para funcionar e aprendendo coisas novas. E também descansar, Nós temos que descansar tanto o nosso corpo como a nossa mente, tá? Então, vamos aqui à primeira atividade. Então, nessa coluna, nós teríamos que colocar as práticas saudáveis e nessa outra as práticas não saudáveis. Então, olha só. As práticas saudáveis que você realiza diariamente, quais são? Eu coloquei aqui algumas que é alimentação equilibrada, Temos que ter uma alimentação equilibrada, dormir no mínimo 8 horas, fazer atividades físicas e ter uma boa higiene. E as práticas não saudáveis pode ser consumir alimentos processados, alimentos que não fazem bem para a saúde, dormir pouco, não realizar atividades físicas e também não escovar o dente, Não faz parte de uma boa higiene isso, não escovar os dentes. E aqui na página 118 diz assim: considerando o exercício anterior, classifique as práticas saudáveis citadas em saúde mental e saúde física, que são essas que eu acabei de mostrar para vocês, As práticas saudáveis, a saúde física e a saúde mental. Então, nós teríamos que classificar aqui, As práticas que é considerado saúde mental. Então, temos ler, Estudar e fazer tarefas, fazer atividades culturais e descansar. E aqui na saúde física, que é a saúde do nosso corpo, ter uma boa alimentação, dormir 8 horas no mínimo, fazer atividades físicas e ter uma boa higiene. Número 3. Depois de brincar na rua, que hábito saudável melhor descreve a ação que as pessoas devem ter antes de entrar em casa, Como a gente viu na aula passada, depois de brincar na rua, o que devemos fazer? Que quando nós estamos brincando na rua, a gente pode estar descalço, andando descalço, pode pegar numa bola suja, fica suado, Então, quando nós chegamos em casa, o que nós devemos fazer primeiro? É a opção C, Limpar os pés e lavar as mãos antes de entrar em casa para retirar a sujeira que estava nas nossas mãos e nos nossos pés. Aqui na página 119 diz assim: recortes de revistas ou de jornais, imagens que representem práticas saudáveis e cole-as no espaço a seguir. Então, eu colei aqui algumas imagens, Só para demonstrar para vocês, que com certeza vocês colaram de vocês aí também. Então, algumas imagens de práticas saudáveis. Aqui, olha, uma boa higiene. Aqui, olha só, ler, Faz bem para a nossa mente. Fazer exercícios físicos, aqui andar de bicicleta, É um lazer também com toda a família. E ter uma boa alimentação. Então, são práticas saudáveis.
Agora vamos fazer a correção do outro assunto que foi saúde e lazer, nas páginas 122 e 123. Temos aqui, né, a primeira atividade que diz assim: leia a notícia. Paraná registra queda no número de casos de trabalho infantil. Segundo dados da Organização Internacional do Trabalho, o número de crianças que trabalham no Paraná está diminuindo. Em 2004, o estado tinha 17 mil crianças entre 5 e 9 anos exercendo algum tipo de trabalho. Já em 2014, esse número foi reduzido, ou seja, diminuiu para 1.000. Uma autoridade do governo afirmou que o estado do Paraná está muito próximo de erradicar, ou seja, eliminar, o trabalho infantil de crianças de 5 a 9 anos. A funcionária da Coordenação da Proteção Social Especial da Secretaria de Estado do Trabalho e Desenvolvimento Social explicou que trabalho infantil é qualquer atividade econômica ou de sobrevivência feita por crianças e adolescentes menores de 16 anos, com ou sem finalidade de lucro, remunerada ou não. Apenas as atividades exercidas pelo aprendiz, com idade a partir dos 14 anos, são permitidas por lei e não são consideradas trabalho infantil. Então, crianças maiores de 14 anos podem trabalhar somente se for como aprendiz, certo? Agora vamos às perguntas. De acordo com o texto, o que é considerado trabalho infantil? O trabalho infantil é qualquer atividade econômica ou de sobrevivência feita por crianças e adolescentes menores de 16 anos, com ou sem remuneração, Letra B. Em que condições a lei brasileira permite o trabalho infantil? Então, como disse aqui no texto, olha bem aqui embaixo, ter mais de 14 anos e trabalhar como aprendiz. Então, a lei só permite, o trabalho infantil na condição de aprendiz depois dos 14 anos, E na letra C, o número de casos de trabalho infantil no Paraná está aumentando ou está diminuindo, Então, como disse aqui na notícia, está diminuindo. E aqui na outra página, 126, diz assim o número 2. Desenhe e pinte um momento de lazer de que você goste muito. Então, aqui você fez, nesse espaço, com certeza, um momento de lazer que você gosta muito de praticar com sua família ou com seus amigos, certo? Agora, vamos ao assunto de hoje, dia 24 de setembro, que é prevenção de doenças, A gente falou de saúde, agora vamos falar sobre prevenção de doenças, e esse assunto está na página 124 até a página 128, tá? Então, vamos lá iniciar a leitura. Acompanhe comigo aqui na página 124. Diz assim: a boa saúde por meio de práticas saudáveis e do lazer contribui para prevenir as doenças, que são distúrbios físicos ou mentais, ou seja, da mente. Os distúrbios físicos, ou seja, do nosso corpo, causados por outros seres, são chamados de doenças infecciosas. Esses seres vivos são micro-organismos e vermes. Eles estão em todo lugar e entram no corpo pelo ar, pela nossa respiração, pela água que bebemos, pelo alimento e por meio de objetos contaminados. Então, olha só, como esses micro-organismos, ou esses vermes entram no nosso corpo? Através do ar, Porque agora, em meio a essa pandemia, a gente precisa usar máscaras, Porque é uma maneira de nos proteger do vírus, Porque o vírus entra aqui através da nossa respiração, pela nossa boca, não é verdade? Então, dessa maneira, a gente está se prevenindo. E olha só, pela água também, É uma maneira dos vírus ou dos vermes entrarem no nosso corpo através da água. É por isso que é muito importante nós bebermos somente água tratada, Água tratada, água limpa, que passou
por um processo de tratamento. Pelo alimento também. O que é importante? Sempre lavar bem as frutas, né, antes de comer. Lavar também as nossas mãos, né, quando vamos pegar algum alimento, não é verdade? Porque através das nossas mãos também, né, os vermes, as doenças podem entrar no nosso corpo. Se a gente estiver com a mão suja e colocar a mão na boca ou pegar um alimento e comer, né, com certeza esses micro-organismos, esses vermes, essas bactérias vão entrar no nosso corpo e podem causar doenças se a gente estiver com a imunidade muito baixa. Então, temos que nos prevenir, né? Tomar água limpa, tratada, lavar sempre os alimentos, lavar sempre as nossas mãos, né? E olha só, sempre que a gente sai de casa, que a gente vai na rua, a gente tem que ter o hábito de quando voltar, né? Entrou no nosso carro, pode usar o álcool em gel, que a gente está usando muito agora, né? Entrou no carro, passa o álcool em gel, né? Chegou em casa, lava as mãos com sabão, certo? Que dessa maneira a gente vai estar limpando, tirando todos os vermes, as bactérias que estiverem, né, nas nossas mãos. E assim a gente vai estar se prevenindo de doenças. Mas não se assuste, tá bom? Não precisa ficar assustado. Nem todos os micro-organismos fazem mal, e os prejudiciais à saúde são combatidos pelo nosso corpo por meio de um sistema de defesa. Esse sistema de defesa é chamado de sistema imunitário. O nosso sistema imunitário fica mais forte quando as pessoas se cuidam, ou seja, quando nós temos uma boa alimentação, né? Quando nós praticamos exercícios físicos, o nosso corpo ele fica mais forte, mais resistente às doenças. Nosso sistema imunitário ele fica mais resistente, a gente adquire mais anticorpos, que são como se fossem pequenos soldadinhos que estão dentro do nosso corpo, né, combatendo esses micro-organismos, essas bactérias que tentam entrar no nosso corpo, né? E esses soldadinhos, que são a nossa imunidade, estão lá dentro só combatendo esses micro-organismos e não deixando a gente ficar dodói. Então vamos lá. Quando nos exercitamos e temos uma boa alimentação balanceada e saudável, né? Olha só, o nosso sistema imunitário fica mais forte. Uma outra forma de se proteger de algumas das doenças infecciosas é por meio de vacinas, né? A gente já falou aqui sobre as vacinas, o quanto é importante, né, a vacinação. As vacinas são substâncias feitas a partir de micro-organismos ou de partes deles, olha só. As vacinas, elas são feitas a partir desses mesmos micro-organismos que a gente falou aqui antes, que provocam as doenças, né? As vacinas são feitas a partir deles. Então, olha só, feitas a partir de micro-organismos ou de parte deles. Elas são aplicadas nos seres humanos e em outros seres vivos para estimular o organismo a produzir anticorpos. Então, esses mesmos micro-organismos que podem provocar doenças no nosso corpo, é deles que é retirado, né? Alguma parte deles, uma parte pequena deles, para fabricar as vacinas e combater a própria doença. Como no caso da picada da cobra. Não sei se vocês já ouviram falar ou já viram na televisão, na internet. A picada da cobra, ela é curada com a própria vacina, com a vacina do próprio veneno. As pessoas retiram o veneno da cobra para fabricar a vacina que é aplicada nas pessoas quando as pessoas são picadas pela cobra. Então, do próprio veneno da cobra é criada a vacina contra a picada dela. É o mesmo caso aqui dos micro-organismos, né? Os micro-organismos que podem prejudicar nossa saúde, deles são tirados pequenas partes para fabricar as vacinas. Então, vamos lá. Elas são aplicadas, né? As vacinas são aplicadas nos seres humanos e em outros seres vivos para estimular o organismo a produzir anticorpos, né? Que são aqueles soldadinhos que eu falei, que estão dentro de nós combatendo as doenças. Anticorpos contra as doenças, como uma forma de proteção. Aí temos aqui duas imagens, olha.
um menino sendo vacinado, um idoso sendo vacinado, né, que é muito importante a vacinação para as crianças e para os idosos também. As campanhas de vacinação são feitas pelo governo para imunizar, ou seja, deixar protegidas as crianças, evitando que fiquem doentes. Há também vacinas para adultos. Algumas delas servem de reforço para vacinas já tomadas. Outras servem de proteção contra doenças comuns, como é o caso da vacina da gripe, que deve ser tomada principalmente por gestantes e idosos. Então, as gestantes e os idosos, eles têm prioridade, né, na vacina da gripe. Continuando aqui na página 125, diz assim: existe um calendário nacional de vacinação obrigatória, elaborado pelo Ministério da Saúde, uma vez que ela é a forma mais eficaz de erradicar algumas doenças, ou seja, de eliminar algumas doenças como a varíola, a poliomielite, conhecida como paralisia infantil, sarampo, hepatite B, gripe, entre outras. Toda criança deve ter sua carteira de vacinação, um documento em que ficam registradas todas as vacinas que devem ser tomadas, né? Nós também já mostramos, né, nas nossas aulas as carteiras de vacinação, toda criança deve ter a sua, que lá ficam registradas, né, todas as vacinas. Então, eu trouxe uma para mostrar para vocês, olha só, uma caderneta de vacinação, eu não sei se a de vocês é igual, acho que deve ser diferente, né, que nem todas são iguais. E aqui tem a parte destinada, olha só, aos carimbos das vacinas. Então, toda vacina que a criança toma, né, fica carimbado aqui com o nome da vacina, com a data em que a criança tomou a vacina, o lote, que é uma numeração que toda vacina tem, né, o local, né, que é o posto de saúde onde foi aplicada essa vacina. Então, todas elas ficam registradas aqui. Então, a carteira de vacinação é um documento também muito importante, né? Que prova que a criança já tomou todas as vacinas e a partir daqui também dá para saber qual vacina ainda falta tomar. Cuidar de uma criança é sempre se preocupar com o seu bem-estar, ficando sempre alerta aos perigos e às vezes pedindo por socorro! E agora, mãe de toda sabedoria, como proteger a saúde do meu filho? Vacinar crianças é a melhor maneira de protegê-las contra as doenças. Quanto mais cedo elas se vacinam, mais seguras elas ficam. Nos primeiros anos de vida, toda criança deve tomar as vacinas contra tuberculose, paralisia infantil, difteria, tétano, coqueluche, sarampo, febre amarela, rubéola e hepatite B. Para se proteger contra todas elas, basta ir ao posto de saúde e pedir pela vacina. Algumas são de gotinha e outras na seringa, mas todas protegem de forma igual. E para não se perder, tem que marcar tudo na caderneta de vacinação, que é um direito, e todo bebê recebe assim que nasce. Moral da história: é melhor prevenir do que remediar. Para deixar a criança protegida contra as doenças, basta ir ao posto de saúde com a caderneta de vacinação e pedir as vacinas básicas. Desse jeito, vírus e bactérias não vão ter vez. E outra vez, Super Socorro salva o dia, mostrando como se prevenir contra as doenças. E quando a próxima dúvida aparecer, você já sabe quem chamar. Então, vamos continuar aqui na página 126, continuar a leitura. Aqui nós temos um texto que vai falar sobre Edward Jenner. Olha só, esse senhor da foto aqui ao lado. Vamos lá, ó. Conheça o médico inglês que inventou o princípio da vacinação. Então, foi Edward Jenner que começou, né, a estudar sobre as vacinas. Diz assim:
a ideia da vacinação em seres humanos foi desenvolvida pelo médico e botânico inglês Edward Jenner, que viveu de 1749 a 1823. Nesse período, a varíola era uma das doenças infecciosas que mais matava pessoas ao redor do mundo. Então, a varíola nessa época era uma doença, infecciosa que matava muitas pessoas, E não tinha nenhuma vacina contra essa doença ainda, a varíola. Aqui ao lado nós temos uma imagem, olha só, de lesões causadas por essa doença que se chamava varíola. Então, olha só, eram feridas, que dava no corpo das pessoas e depois que ficava sarado, ficava com essas lesões assim, cheio de marcas pelo corpo. Então, esse médico aqui, Edward Jenner, que começou a se interessar, e estudar sobre essa doença, a varíola. Então, vamos lá. Continuando aqui. Nesse período, a varíola era uma das doenças infecciosas que mais matava pessoas ao redor do mundo. Jenner, interessado na doença, observou que algumas vacas apresentavam feridas iguais às provocadas pela varíola nas pessoas. Então, era uma doença que dava tanto nas pessoas como nos animais, nas vacas. E só que nas vacas ela dava de uma maneira mais leve. Porém, em uma versão mais leve, olha como diz aqui, uma versão mais leve da doença. Ele verificou também que as mulheres ordenheiras, que eram as mulheres que tiravam leite das vacas, comumente infectadas, como elas tinham contato com as vacas que estavam infectadas com a varíola, então elas também eram infectadas por essa doença. Então, comumente infectadas pela doença bovina, quando expostas ao vírus humano, tinham uma versão mais suave da doença ou eram imunes. Então, no ano de 1796, Jenner pegou o líquido que saía dessas feridas. Então, olha só, eram feridas pelo corpo, E essas feridas saíam líquido. Então, o que foi que ele pensou? Ele pegou o líquido, o próprio líquido que saía das feridas, e o passou em cima de arranhões que ele provocou no braço de um menino. O menino apresentou um pouco de febre e lesões leves, tendo uma recuperação rápida. Então, esse próprio líquido servia, para ajudar a curar doenças, Como eu falei no caso da picada da cobra, que o próprio veneno da cobra serve para a picada dela. Então, aqui foi a mesma coisa. Ele retirou o líquido das feridas, da varíola e passou em cima dos arranhões do braço do menino para fazer o teste, para ver se ajudava a curar, e foi o que aconteceu. Então, olha só, ele passou em cima de arranhões que ele provocou no braço de um menino. O menino apresentou um pouco de febre e lesões leves, tendo uma recuperação rápida. A partir daí, o médico aplicou o líquido em adultos e principalmente nas crianças. Então, a partir daí, ele percebeu que o próprio líquido que saía das feridas, que era provocado pela varíola, servia para curar a própria doença. Então, ele retirava esse líquido e passava nas pessoas que estavam doentes. O nome dado por ele ao medicamento foi vacina, Na época, ele deu o nome de vacina, que posteriormente deu origem ao nome usado atualmente, que é a vacina. Então, Edward Jenner, foi que começou a estudar sobre essa doença, varíola, E ele conseguiu descobrir que esse líquido que ele retirava das próprias feridas provocadas pela varíola ajudava a deixar as pessoas saradas, certo? Então, vamos lá, a nossa atividade agora. Letra A. Que doença Edward Jenner estava estudando, Nós acabamos de falar aqui sobre qual era a doença, essa doença que provoca aqui, ó, esses carocinhos no corpo, certo? Então, que doença era essa? Só que antes de eu ler o restante das opções aqui, das perguntas, eu lembrei
que eu tenho uma outra imagem para mostrar para vocês de uma doença que é bem parecida com essa aqui, com a varíola, né? Que provocava feridas no corpo e depois deixava essas marcas, né? Essas marquinhas pelo corpo. Olha só, é essa aqui, ó, não é um pouco parecida? Olha só, as feridinhas, né? As bolinhas, essa aqui já estão sequinhas. E é a catapora, né? Alguém já teve catapora? A catapora a gente sabe que são bolinhas, né? Que nascem no nosso corpo, às vezes fica bem cheio de bolinhas e depois essas bolinhas estouram e ficam sequinhas, olha só. A catapora é uma doença infecciosa que é muito comum nas crianças. Seus sintomas são febre, cansaço, falta de apetite e feridas na pele. Então, os sintomas, né, são febre, cansaço, falta de apetite e feridas na pele. A maneira de evitar essa doença é tomar vacina, né, e evitar o contato com as pessoas que estejam com a doença, né, porque quando uma criança está com catapora, ela tem que evitar ter contato com outras crianças, com outras pessoas, para não passar catapora para as outras pessoas. Então, a maneira de evitar a catapora é se vacinar, né? Tomar a vacina contra a catapora e evitar o contato com as pessoas que estão com essa doença. Então, olha como eu falei, né? A catapora ela é um pouco parecida com a varíola. Só que a diferença é, a catapora é uma doença infecciosa que ainda existe. Já a varíola, né, já foi extinta, não existe mais. Que bom, né? Então, vamos aqui à letra B, que diz assim, ó. Segundo o texto, o que essa doença causa nas vacas e nas pessoas? Então, segundo esse texto aqui, né, o que essa doença que Edward Jenner estava estudando causa nas vacas e nas pessoas. Então, aqui no texto tem uma parte que fala sobre isso. Aí você vai escrever aqui. Letra C. Procure no dicionário o significado das palavras destacadas no texto. Então, as palavras são ferida, vocês vão procurar, né, o significado da palavra ferida. E ordenheira, qual é o significado da palavra ordenheira? Escrever aqui. Página 127 diz assim, número 2, observe as imagens. Então, temos aqui algumas crianças brincando na caixa de areia, tem a outra aqui tomando banho e tem alguns bem sujinhos, né? Estavam brincando, estão bem sujos. De acordo com as imagens, que prática nos ajuda a evitar doenças infecciosas? Letra A, lavar as mãos e os pés após brincar fora de casa ou em outros lugares. Letra B, fazer alguma atividade de lazer. Letra C, ler livros, jornais, revistas, gibis, etc. E letra D, correr, pular e brincar. Então, o que a gente deve fazer, né, depois de brincar na rua, depois de brincar na areia? Olha só, esses aqui estão bem sujos. Então, o que a gente deve fazer depois de brincar lá na rua, quando chega em casa? O que você tem que fazer antes de entrar em casa? Aí você vai marcar aqui a opção correta. E na última página nós temos o número 3 que diz assim, o garoto da foto está com uma doença infecciosa que é muito comum nas crianças, olha só, as bolinhas vermelhas, né? Eu acabei de falar sobre essa doença e mostrei a imagem para vocês. Então, seus sintomas são febre, cansaço, falta de apetite e feridas na pele. O contágio acontece por meio do contato com o líquido das feridas pela tosse, espirro e saliva da pessoa doente ou por objetos contaminados pelo vírus. Agora a pergunta aqui. Pesquise o nome da doença e anote a seguir. Então, qual é essa doença? Essa que eu mostrei para vocês anteriormente, que também dá essas pintinhas vermelhas no corpo, né? Que para se prevenir nós temos que tomar a vacina, temos que evitar o contato com as pessoas que já estão com essa doença. Então, que doença é essa? Você vai escrever aqui o nome dela. Letra B, você já teve essa doença? E letra C, como podemos evitá-la? Então, você vai escrever aqui como nós podemos evitar essa doença, certo? Então, terminamos nossas atividades de hoje, tá? Façam com atenção
E não esqueçam, né, que vacinação é muito importante porque ajuda a manter a nossa saúde, ajuda a evitar doenças, certo? Tchau e até amanhã com as nossas próximas aulas.